Santo lugar, a cada grande a nossa igreja matriz. São belos pontos que encontramos por aqui. Tu vens, Santana vai te abraçar, pois aqui é um lugar bom pra se morar. Santana já está sendo desenvolvida, por isso nós temos que lhe prestigiar. Seu crescimento já está sendo notado e demonstrado na cultura popular. Tu vens, Santana vai te abraçar, pois aqui é um lugar bom pra se morar. O museu já está sendo bem visitado pelos turistas que vêm de todo lugar. E tem também a Romaria de Benigna, pedindo a Deus pra ela santa se tornar. Tu vens, Santana vai te abraçar. Pois aqui é um lugar bom pra se morar. Nossos poetas temos que valorizar, pois fazem parte da cultura do lugar. Em homenagem aos 128 anos, estamos juntos todos a comemorar. Pois aqui é um lugar bom pra se morar. Tem a história do Pontal da Santa Cruz, abençoado pelo amor do meu Jesus. Acreditamos que ele é quem nos conduz, nos dando paz, saúde e também muita luz. Tu vens, Santa.